Sofá nas Casas Bahia é o tema do vídeo de hoje. Sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo do canal. Aqueles que ainda não me conhecem, eu sou Cristiano Nascimento e aqui tem vídeo novo todos os dias com as melhores ofertas. E atendendo a pedido que recebemos aqui no canal, vamos estar conferindo preços de sofá. Jogo sofá 2 e 3 lugares conjuntos, tecido suede, cor vermelho, por R$ 1.199 ou em até 10 de R$ 119,90 sem juros. Sofá de 2,22 m, retrátil e reclinável com molas no assento e almofadas, tecido suede, por apenas R$ 1.619,91 ou em até 12 vezes de R$ 149,99. Sofá 3 lugares, retrátil e reclinável, cama inbox slim de 2 metros, por R$ 1.484,90 ou em até 12 de R$ 123,74. Sofá 4 lugares NET Jaguar, assento retrátil reclinado de 2,30 m, por R$ 1.149,99 ou em até 12 de R$ 95,83. Conjunto de sofá Ellen 3 e 2 lugares, tecido suede, por R$ 1.139,98 ou em até 10 de R$ 114. Aproveita, deixa o seu nome e a cidade que você está nos assistindo. Para nós é uma honra. Muito obrigado. Sofá de canto retrátil reclinável com molas, 3 metros por 2,36, tecido suede. Ele está por R$ 2.879,91 ou em até 12 vezes de R$ 266,66. Sofá de canto 5 lugares por apenas R$ 743,91 ou em até 12 de R$ 66,66. Sofá canto 285 por 205 centímetros. Ele é estilo retrátil, mola D26 e tecido suede. É de 6 lugares. Está por R$ 2.562,15 ou em até 10 de R$ 256,22. Sofá de canto 6 lugares, almofadas soltas e tecido suede, de R$ 1.199 por R$ 1.103,08. O sofá de 3 lugares, com assento retrátil reclinado cor petróleo de 2 metros, está por apenas R$ 999,99 ou em até 12 de R$ 83,33. Sofá de 2,05 m, assento retrátil reclinável, ele está por R$ 1.049,99 ou em até 12 de R$ 87,50. Também achei no site das Casas Bahia o conjunto de sofá Liones com 2 e 3 lugares, almofadas soltas e tecido suede, por R$ 854,05 ou em até 10 de R$ 89,90. O conjunto de sofá Luxemburgo de 3 e 2 lugares, tecido suede, está por R$ 1.223,92 ou em até 12 de R$ 119,99. Sofá 4 lugares, retrátil reclinável com tecido suede de 230 cm, está por R$ 1.569,99 ou em até 10 de R$ 157. Sofá 4 lugares, ele é de tecido Parma Sarja, ele está por R$ 1.390 ou em até 10 de R$ 139. O sofá de 2 lugares, Larissa Suede Linoforte, está por apenas R$ 745,99 ou em até 12 vezes de R$ 62,17. O sofá de canto retrátil de 1,93 m, com cama 5 lugares, ele é de veludo, de R$ 1.282,35 por R$ 1.154,11. Então é isso, esses são os achados de sofá nas Casas Bahia. É só você acessar o site oficial e você vai conferir todos esses lindos sofás e com certeza tem outros também modelos lá, tá certo? Mas aqui a gente fez uma seleção atendendo a pedido que recebemos e a gente vai em busca
dos melhores preços. Eu espero ter ajudado e se você gostou, deixa seu like, deixa também o seu comentário, qual oferta você quer ver no próximo vídeo, que eu vou estar fazendo a pesquisa de preço e trazendo aqui no canal para a gente junto estar conferindo. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo no grupo da família, com aquelas pessoas que você sabe que gosta desse tipo de conteúdo, e também de se inscrever e ativar, né, o sininho para ser notificado toda vez que a gente subir um vídeo novo, tá certo? Muito obrigado de coração, Deus te abençoe e até o próximo vídeo. Tchau!